Fala galera do canal Brincando e Fazendo, de volta com vocês aqui, amassada, mais um vídeo aqui, a gente começando aqui no curral, né? A gente vai estar levando esse boi aqui pro pasto, galera. Só ficou ele voltou, né? Levou o anjo, ele voltou. Pega mais um cavalo ali, o cara tá com guarda na mão aqui pra nós ir pegar o cavalo. O índio montado, beleza? Nós levamos esse boi lá e ver como é que tá o resto do gado e a bezerrada. E é isso aí, galera. Bora pega, né? Pegar o cavalo lá. Só vocês vão botar nossos outros bichos pra cá pra trás. Nossos porcos aí, galera. E é isso aí, moçada. Bora pro pega. Galera, a intrusa aí sempre tá aparecendo aí, ó. Nossa gatinha. Bom, galera, morreu um boi aí na fazenda. E foi um dos nossos boi de rodeio, ó. Ele não tava na vacina. Tava aquele ali. E esse aqui morreu, galera. Pois é, galera. Olha aí, ó. O boi tá morto aí, ó. A boiada tá toda aí. Vou até juntar essa boiada pra ver como é que tá ela aí todinha, galera. No próximo vídeo vamos estar juntando ela aí, beleza? É isso aí, galera. O vídeo foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Gostou desse vídeo? Deixa o like, deixa o comentário. Se inscreva no canal, você que não é inscrito. E tchau. Obrigado.